aqui quem fala o melhor game do mundo, 2, 3 pra vocês. Mais um vídeo aqui na casa da minha avó. E sobre esse aqui que tem muito passarinho. Tem 4 pássaros. Tem 4. Aqui, vou pegar um que é o mais, que é o que tá aqui há mais tempo, só pra vocês verem. Aqui, gente, olha só essa aqui. É a Petit. É a Petit. E Petit fofa. Gente, olha só que bonitinha. É uma calopsita. E aqui tá a família dela, só que eles não gostam muito de mim, não. O Gai, ele até gosta, mas o Alfredo, que é o cinza, não gosta. O pai, a mãe que tem mais maior tupete não gosta, mas o Gai, ele é mapete e gosta. Humberto, meu irmão Humberto aqui tentando tirar a mapete de mim. Safado do caramba. Então, gente, olha só que bonitinho. Ela tem blush, gente. Você pode aparecer no vídeo. Aqui o meu irmão Humberto. E... então tá. Ele teve um smile aqui rapidão. Vai, galera. Esse aqui... essa é uma Petit, olha só que bonitinha. Nossa, quase. É que eu vi... não, o Humberto não tenta. Então, galera, foi só isso mesmo. Dá tchau. Tchau. Dá tchau, Petit. Tchau. Esse tapete, né? Tchau, galera.